E aqui, ó, a chapa já tá, pra você dar do brilho agora nela, né? Começar a filmar aqui, ó. Deixa eu registrar desse trabalho, né? Bom, agora que foi feita a lateral, né, as bordas, eu vou pegar aqui agora a parte do meio.
dando 15 minutos. Só essa limpeza aqui. Agora depois só passar só naquele cano, na lateralzinha ali. Passar aqui na lateralzinha. Ainda. Mas agora o brilho dela já é aparente, ó. Ele ficou arranhado. E outra, agora então eu tava aqui observando aqui, ó. Tem essas manchas, esse furo aqui, ó. Essa mancha aqui, ó. Entendeu? E aqui, ó. Porque aqui quando tirou a coisa eu não vi essa perfeição. Esse arranhado aqui nela. Que vê tudo agora. Ficou novinha, ó. Ficou novinha a chapa. Novíssima, novíssima, novíssima. Cliente agora. Quieta, negona. Cliente agora, ó. Tá aí a outra parte, o outro botãozinho dela tá ali, ó. Pra encaixar, né? Encaixa do outro lado, né? Encaixa aqui é desse lado aqui. Que tá a gaveta também, que foi pintada também, ó. Cara, tem poeira aqui. A gaveta também foi reformada, né? Coloquei um puxador nela aqui, ó. Coloquei um puxadorzinho nela aqui, né? E agora... Só, meu amigo, agora é só colocar o bujão de gás e a mangueira e ligar a mangueira aí. Fazer os lanchinhos dele lá, mano. Vou dar a última limpadinha só e passar uma margarina, né? Pra ela não oxidar mais, né? E é isso, gente. Muito obrigado a todos vocês. Ficar todos com Deus. Se inscreve no meu canal de utilidade aqui da cidade de Cafelândia. Tô muito contente aí com esse trabalho aí, que mais um, né? Graças a Deus chegou aqui tudo arrebentado aí, ó. Mais um trabalho concretizado aí, a gaveta que faltava um pedaço, né, ó. Como ela tava, né. Então foi adicionado aqui um pedaço de ferro, foi soldado por dentro. E foi pintado com pintura metálica, né. Com pintura metálica já pra não enferrujar. Já não vai enferrujar tão cedo, ó. Entendeu? Aí, ó. E ela aqui por dentro, a chapa foi... Vou tirar isso daqui. Aí, ó. E a chapa por dentro, ela foi pintada, né? Foi pintada, foi tirada ferrugem. Foi colocado o pezinho nela, o parafuso, tudo novo. Aí, ó. Tudo novo por baixo, tá vendo? Aí, ó. Borracha, tudo nova, tudo trocado. Tudo ok mesmo. E a limpeza dela aí, ok, sem ferrugem. Isso aqui é só uma massinha que tinha ficado, ó, da limpeza. Eu vou dar um último talentinho aí. Mas ferrugem não encontra mais. Eu gosto que eu tire a ferrugem. Gente, muito obrigado a todos vocês. Se inscreva no meu canal, tem uma rifa aí também. Da cadeira verde, né? Tá aqui na minha oficina. Tem a rifa da cadeira verde aí. Peço para que vocês comprem a rifa do meu canal aqui para estar tá ajudando aqui, tá bom? Canal do César Henrique, das cadeiras VIP. Já vendi 3 números ontem, vi sair hoje, já vendi também, ó. Tá bom? E essa chapa aqui eu vou fazer questão, né? A chapa lá do trailer lanche lá do Zé Coelho na Coab. Né, da Toca do Coelho, vou fazer questão de ir lá comer um lanchinho lá no final de semana com a esposa. Aqui, ó. Então tá aí, ó. Tá aí o... A cartela da rifa. Já foram vendidos 4 números, são rifas de nomes. Tá bom? Quem quiser também aí fazer uma colaboração aí com o meu canal, tem essa rifa aí, tá bom? Fico muito agradecido a todos vocês. Minha oficina fica na rua Joana de Almeida Pereira, número 150, no bairro Vila Belém, em Cafelândia. CEP da nossa cidade é 16.500. Quem tem contato com a gente, se quiser mandar aí também, correr aí, alguma ajuda aí pro meu canal aí também. Se alguém quiser ficar também no anonimato também, a gente, né, também é lógico que a gente vai respeitar isso daí também, que é o direito de imagem de todos, né? E pedindo para que vocês também, quem tiver cadeira de varanda para consertar, esse aqui é o meus lixeiras, né, que é do projeto, né? É do projeto. Aqui, ó. R$35 para vender também. Tem cadeira de varanda aí, gente. Ó, meu canal é de utilidade. Já tá R$50 aí, ó, para consertar a cadeira, tá? Então aproveita agora esse mês ainda, é R$45 para consertar, ó, trazendo aqui na minha oficina, tem material aí, ó.
certo? Deixa eu tirar aqui da frente. Olha, tem material, tá? É só chegar aqui e escolher. Quem tiver cadeira para restaurar, para reformar, para pintar, vai estar achando churrasqueira agora, né? Que agora acabou esse serviço aqui. Na parte da tarde vou estar já fazendo outros trabalhos também. E é isso, gente. Muito obrigado. Se inscreve no meu canal, deixa like, deixa comentário para o próximo vídeo. E muito obrigado a todos os inscritos aí, inscritas, tá bom? 90 inscritos aí. Estamos com 2.600 visualizações no meu canal aqui de Cafelândia. Que a VIP conta com 2 anos aqui de atuação. Comecei com cadeira de varanda. E agora também estou entrando no segmento aqui de serralheria, né? Trabalhando aqui também, fazendo também fogareiros também, que são tirados da internet aí, do YouTube, né? Fogareiro aí que foi tirado do YouTube, aí o pessoal aí já viu o teste dele, né? E tem muitos outros projetos aí também, churrasqueiras de vários modelos aí, de tambor. Tem também feita aí também, que tá no meu canal, também feita de tampa, as churrasqueirinhas de bafinho, né, de tampa. E também os tachos, né, com disco de arado. Quem tiver tacho, quer dizer, quem tiver disco de arado, pode estar fazendo tacho, entra em contato comigo, tá bom? E eu fico muito agradecido a todos vocês mais uma vez, sempre agradecido, em primeiro lugar, a Deus, né, meu, que tirou de onde eu tava, do caminho que eu era. E que tem, graças a Deus, abrido os caminhos aí para esse novo trabalho. Pedindo a colaboração de todos vocês, tá bom? Aqui tá as fotos assim da cadeira, né? São essa cadeira aqui, ó. Né? A cadeira aqui, ela foi reformada na VIP, ela é anos 60. Ela é anos 60, foi reformada aqui pela VIP. De honra, né? Porque antes eu, né, não achava que eu conseguiria fazer uma cadeira assim, mas a gente vai treinando aí, né? Vai treinando a solda também. E agora também tá especializado também em solda inox, né? Porque aqui eu comprei aqui o eletrodo aqui pra... que solda inox, né? Esse aqui ele custou R$1, né? Na verdade é 90 centavos, né? A unidade dele, né? Mas é muito bom mesmo pra solda, trabalhar com ele pra rodar peças de inox também, né? E ferro fundido eu tô treinando ainda também. Tô com a Boxer aí. Se Deus quiser, eu vou estar conseguindo agora com a rifa aí também, com algumas ajudas aí, uns trabalhos aí que eu tenho feito. Peço pra vocês estar mandando trabalho, tá? Faço colocação de borrachinha também. Faço colocação também de borrachinhas também pra mesas, pras cadeiras, tá? Aqui na cidade também, na minha oficina também. E aqui ligou 98802-7077, já vou fazer colocação, entendeu? Se você vir aqui, trouxer um modelo, ou encontrar, ó, é desse modelo assim, assim, assim e tal, eu já tenho aqui, quer dizer que agora tá faltando, mas eu tô pra fazer uma outra comprinha aí, e levantar um dinheirinho primeiro, né, gente? Porque aqui a VIP aqui, ela trabalha assim, ó, juntou, entrou um dinheiro, vai lá, compra lá, R$10 de eletrodo. Entrou outro dinheiro, compra outros negócios, às vezes não dá nem comprar nem coisa pro meu cachorro. Hoje, graças a Deus, aí eu fui num amigo lá, tem vergonha de dizer não, né? Meu amigo, ele me doou lá um pouco de ração lá pra me tá ajeitando aí, né? Mas melhora, Deus tem abençoado aí, trabalho, tudo. Peço pessoal tá ajudando meu canal YouTube aí pra tá podendo tá monetizando aí, pra mim tá podendo tirar um dinheiro. Na verdade, quero fazer esses cursos aí, ó. Tá ensinando aí quem tá o pessoal desempregado aí. Entrar em contato aí com as prefeituras aí, né? Com algum centro assistencial. Alguém que possa, que queira, precise de alguém para ensinar a fazer cadeira de varanda, para ensinar a fazer conserto. Isso aqui dá dinheiro, mano. O cara sair para rua e vendendo, eu também faço isso, entendeu? Você sai enrolando cadeira, você sai enrolando cadeira, você vai gastar, aí eu não vou falar quanto também, mas vai de quanto você que trabalhar, você vai ganhar. Você trabalha sem enrolar 3 cadeiras, certo? A R$45 aí você vai fazer seu, quase seu, a R$50, vai R$150, entendeu? E assim por diante. Entendeu? Agora, se você ficar parado, esperando, aí você tem que saber o que, que você vai fazer da vida, né? Porque teve gente aqui que veio querer trabalhar aqui, mas, né, meu? Na hora que falou, perguntou em quanto que vai ganhar. Falar, meu, você, eu vou falar pra você ganhar mais do que eu, você vai ter que vender cadeira, fazer muito, muito serviço. Agora, se você tem como, né, meu? Então, olha, tá aí, ó, cadeirinha pra rifa, olha que beleza, gente. Olha, que linda. É isso, um vídeo de 25 minutos para vocês. Fica todos com Deus, um forte abraço a todos. Samara Maísa, muito obrigado pela sua ajuda pro papai também, tá bom? Gente, fica todos com Deus aí.
Muito obrigado a todos. Um forte abraço. Até a próxima aí, se Deus quiser. Ele permitindo, porque a força do homem e da mente, ela é imprevisível. Se a gente lutar, se a gente buscar, a gente alcança. Muito obrigado.